Nossa história começa em 2017, quando um hacker boliviano começou a afrontar as salas do bombeiro Findes. Muitos prós tentaram detê-lo. Ao ver que ele era imortal, viram que realmente o bombeiro Findes estava perdido. Muitos clãs no bombeiro foram se corrompendo. Muitos membros cansados de lutar contra alguém que não morria resolveram juntar-se a ele. Hidden, além de ser imortal, atravessava paredes e tinha bombas infinitas que dificultavam mais ainda jogar o jogo. Hidden criou o clã Gami Hacking, mais conhecido como GH. Juntos com os seus líderes Zero GH e Hakage GH, demonstravam que eram imbatíveis por ser um trio popular, pois Hidden não só era imortal e atravessava paredes, como também sacava bombas que não eram disponíveis para os jogadores. Se não bastasse, aparece mais criadores de hackers, Sadik Ler e Spark. Juntos mostraram ter um poder acima dos bombardeiros, fazendo com que muitos os admirassem por mostrar o potencial de modificar o jogo. Criaram o clã de hackers SSM. Os hackers estavam passando do limite, todos os jogadores estavam imortais. Já era impossível jogar lealmente, agora era se defender.